para Vanaheim, então. Lady Sif convenceu o velho javali a abrigar os Aesir refugiados. Foi ideia dele. Ah, é? Para incentivar a paz entre os Aesir e Vanir. Genial! O espertalhão quer provar que é um diplomata melhor que eu. Pelo menos ele não quer convencê-la a se casar com alguém, como alguns diplomatas, pois. Um golpe baixo merecido, Majestade. Disponha. Você se arrepende, Mimir? Provavelmente. Mas do que a gente está falando? De perder-se. Se eu me arrependo de trocar minha vida pela minha liberdade, eu me pergunto isso todo dia, Milady. Perguntou hoje? Hoje, tô feliz de passear por aí. Afinal, é uma chance de passar mais tempo ao seu lado. Entendi, entendi.
ver pra que canto de muspel o raio a semente leva, né? Eu achei que o clima seria agradável depois do inverno de Midgard. Eu estava errada. Sim, é um calor seco. Ah, uma pétala de cinza. Vieram para as provas de combate ou só para ver euzinha? Fala aí. Olha só, a semente levou mesmo até o suplício de Suat. Conversar um pouquinho? Você escolhe a prova. Ataque vindo por trás!
Vai, Frost! Em cima! Concluímos o desafio, mas ainda não vimos outras coisas aqui. Há outras aí. Se interessou por algum desafio? Vazio. Usa o escudo, tá com fúria! Já vai tarde! Rot! Cuidado! Antes de escolher? Alca. Interessante. Você tem que jogar os olhos e alma no vazio. Proteja-se! Alca! Para de sair!
sair! E você? Sim. Inimigo atrás de você, Kratos! Bem, cara. Lado direito. Já vai tarde. Você tá pegando fogo. Vai passar! Cuidado atrás de você! Alka! Cuidado! Antes de escolher? Alka! Interessante. Você tem que jogar os orbes de alma no vazio. Proteja-se! Alka! Sai dessa! Era à esquerda!
Qual será o desafio hoje? Inimigo atrás de você!
divertir. Ah!
esquerda. Devia ter trazido um balde d'água. Ou um 20. Ah, já tá indo embora? Não quer bater um papo? Já vi uma espada assim antes. Ela tem desafios de combate. Não sabe no que se meter! Alka!
Agora aprende. Atrás de você. Olha a sua direita! Cuidado! Atrás de você! Para oferecer. Pode haver outra. Pare-se!
atrás de você! Alka! Atrás de você! Já vimos e concluímos todas as arenas. Talvez alguma coisa mudou na câmara principal. Reagiu a nós. Aquela espada não estava ali antes. Ela não vai nos escutar. Não até concluirmos os outros desafios. Deixa eu ver essas lâminas. Eu acho que eu posso melhorar elas. Tá esquentando. Conversar um pouquinho?